Opa, e aí galera, beleza? Vou mostrar aqui pra vocês como é que tá os coelhos, né? Vamos brigar, ah, pensei. Ah, os filhotes dessa fêmea aqui já começaram a botar a cabecinha pra fora ali na toca. Não saíram totalmente ainda. Tô esperando. Eu acredito que tem umas quatro fêmeas prenha aí, tá? Então vai vir mais de... Brincando aí, 20, mais de 20 filhotes, tá? O resto de tudo aqui é fêmea. Tá, assim, desses adultos que tem aqui, ó, tá vendo? Essa aí cinza, né, branca com cinza, ela não tava aqui não. Ela tava com uma conhecida aqui, ela pediu para deixar com o machinho dela lá, só que o bicho morreu, né? Aí ela perguntou se podia trazer de volta. Eu falei, claro, ué. Aí ela trouxe de volta, ela tava bem magra, né? Você vê, ó, os coelhos aqui é tudo gordo, cara. Essa aqui tá prenha também. Acho que já tá com filhote lá dentro, tá? Essa aqui. Olha, tá amamentando, era pra tá magra, mas tá gorda porque tem comida à vontade, ó. Você viu aí o porte de todos os coelhos aqui, cara? É bem gordo. Agora tu vê a outra coelhinha ali, ó. Você percebe que ela tá magra, tá vendo? Pelas costas em cima fino, ó. Mas, como ela chegou aqui ontem de novo, né? É o segundo dela dia aqui. Tá tendo comida à vontade, eu não sei, né? Mas eu acho que ela não tinha comida à vontade lá não. Aí ficou um pouco magra. Aquela outra ali também é fêmea, tá? O macho tava correndo atrás dela esses dias aí, batendo. Não sei exatamente por quê. Achei estranho. Eu até falei assim, cara, será que é macho? E eu me atrapalhei. Eu peguei ela, dei uma olhada. Não, é fêmea. E ela não ficou prenha até então. Não sei qual é a treta não, mas beleza. Essa aqui, ó. Essa aqui deitada é filha dessa aqui, ó. Tá ligado? E ela tá prenha e a outra também tá. Tá prenha ou não? Esse filhote aqui, eu acho que é macho pelo comportamento dele. Eu tenho quase certeza que é, tá? Mas eu não parei para olhar ainda. Mas eu acredito que ele é macho, bebendo água ali. Aí tem a branquinha aqui que tá prenha também. Ela fez o ninho. Eu mostrei, né? Ela mordendo os outros. Não sei se o filhote dela nasceu ou não. O macho ali, né? Aí já ficou em pé. Dá uma checada. Pretinho ali deitada. Manso. Aí tem esses outros dois filhotes aí que é de outra leva, né? Eu acho que são fêmeas, tá? E tem ali dentro também aquela deitada que não emprenhou, que é fêmea também. Mansinha pra caramba, né? Ela até é um pouco raquítica. Porque ela não teve o crescimento normal igual os outros que. Agora que ela tá dando uma despontada e tá ficando do mesmo tamanho. Mas ela demorou um pouco para chegar nesse tamanho aí. E é isso. Tudo aqui basicamente é fêmea, né? Porque os machos eu já tirei todos, já desfiz todos. Mas eu vou ver aí quando nascer, quantos vão nascer da próxima leva, quantos vão ficar, né? Eu vou ver. Aí, a depender de quantos ficar, eu vou. Talvez eu tire uma dessas fêmeas aí, né? Aqui eu percebi que me renda menos coelhos. E assim, geralmente é essa branca aqui, mas eu não tô a fim de tirar ela não, que eu acho ela bonitinha, apesar de não ser tão mansa. É muito difícil de eu encostar nela. Mas a pretinha ali é bem mansa. Tá ali. Não vai dar pra ver os filhotes ali dentro da toca, né? Quando eu cavei a toca pra tirar aquele outro coelho que eu tentei abater com a carabina, eu achei que eu tinha atrapalhado lá e tinha perdido uns filhotes. Mas não, provavelmente não, porque ontem, foi ontem, antes de ontem, e ontem eu já vi um filhotinho preto botando a cabeça pra fora. Só que como ele tá bem novinho, né? Deve ter feito um mês agora. Ele não sai totalmente, então ele fica muito cismado. Mas qualquer dia desse aí eles já vão começar a sair tranquilo. E é dela, né? Dessa cinza aí. Então eu não perdi nenhum filhote. Agora eu vou aguardar das outras fêmeas, né? Elas começarem a sair. Certo? Aí tem esses outros filhotes já crescendo aí. Tranquilo. Ela ainda tá bem assustada porque chegou ontem. Não era pra estar assim, porque ela sempre foi criada aqui. A minha já tá de boa, já. Era só o susto mesmo. E aí eu tô aguardando. Não consegui ainda ver os outros filhotes, né? Aí eu consegui o feno aqui, né? Já deixei aí à disposição. Eles já tiraram a cordinha, já estão espalhando pra caramba o feno. Sempre bom porque eles não comem a ração toda hora e quando eles param de. Eles preferem a ração, tá? Qualquer outra coisa. Quando tá sem ração aqui, eu encosto aqui, eles faz, amontoa todos aqui esperando a ração. Vou até que comprar mais, porque eu acho que só dá pra 2 dias. Eles preferem a ração, mas aí quando eles são tão satisfeitos da ração, eles gostam de ficar comendo outras coisinhas durante o dia, né? E aí é onde eles focam bastante aqui no feno, pra tá consumindo. Mas eu realmente queria que
Aí saiu, já vem aqui, ó. Ai, que filha da puta, vai derramar a ração toda. Aqui tudo é as fezes deles, ó. Tudo aqui, ó. Escavando ali. Eu já percebi que eles cavam para pegar alguns brotinhos ou restos de raiz. De vez em quando eles ficam cavando assim, ó, em alguns lugares que tá meio úmido, molhado. E eu já percebi que eles ficam pegando raiz de baixo, né? Alguma coisa que vai crescendo, semente e tal, que eles não deixam crescer nada, que é verde, né? Limpa mesmo o chão. Então de vez em quando eles ficam fazendo isso aí, ó. Aí ela tá com filhote. Esse barulho que ela fez é pro macho não encostar, entendeu? Rangendo os dentes. Não sei se vocês ouviram. Deixa eu ver. Deitam na parte que cavou. Mas eu sinceramente não acho que é porque tá mais fresco, não. É mais pra forte pra alongar o corpo. O que foi? Que é mansinha demais. Pelo bom, rapaz. Ó. Gostoso pra caramba. E aí já vem ela. Vou mostrar a vocês como é que tá os coelhinhos. Aí o pessoal sempre pergunta se eu tô ainda com os coelhos. É porque assim, gente, não tem muito o que fazer de vídeo todo dia de coelho não, tá? Só isso, tem comida, tem aqui o habitat deles, acabou, velho. E como eu não tô criando de uma forma intensiva, né? Ou seja, com as gaiolas e tal, não dá pra mim ver os filhotes, o progresso deles. Eu só vejo os filhotes mesmo quando eles saem da toca, velho. Eu não consigo ver eles pequeno. Eu queria mostrar mais pra vocês. Eu mostrei uma vez, né? Mas foi uns filhotes que uma fêmea abortou. Eu até abati ela. Né? Ela não quis cuidar. Não é nem abortou. Ela não quis cuidar. Porque os filhotes, pô, já tava perfeito já, entendeu? Ela não quis. Ela jogou os filhotes aqui fora, né? Teve os filhotes aqui fora. Aí não tem como eu mostrar pra vocês, entendeu? Os filhotinhos mesmo. Não tem como, porque tá dentro da toca. E, cara, é fundo. Não é fundo, não. É comprido a toca, tá? Não é fundo. O coelho, ele não cava assim pra baixo, tá? Ele dá uma cavada pra baixo e já, entendeu? Tipo, a profundidade da toca aí, cara, não vai chegar a 30 centímetros, entendeu? No máximo 40. Aí ela vai reto, tá? Se alguém tem essa dúvida, ah, será que ela não vai cavar e aí vai sair em outro canto? Não. Ela cava no máximo em 30 centímetros, aí vai reto. Entendeu? Vai reta a toca. Não cava pro fundo não, pra baixo não, pra depois subir não. Ela cava e pronto, vai reta e não sobe mais, entendeu? A toca só tem uma entrada e uma saída. Então eu queria mostrar, mas não dá. Entendeu? Não dá. Sem gaiola não dá. Não dá pra ver. Elas botam a toca lá no fundo, os filhotes lá no fundo. Tanto que, cara, de dia assim, basicamente entra todos os coelhos lá pra dentro da toca, velho. Cabe todos, eles ficam lá, entendeu? Estão bebendo água ali. E esses dias estão bebendo água pra caramba. E é bom porque aí mostra que o intestino deles tá funcionando ok. Não tem essa questão de doença. Tá? Mais uma vez, se perguntarem, recomendo muito a criação de coelho. É que tudo dá pra me abater, mas como eu falei, eu tô priorizando as fêmeas, né? Mas assim, nessa próxima leva eu vou tirar a fêmea também, porque aí eu já tenho fêmea demais. Eu quero ficar com umas 10 assim certinho que eu sei que vai reproduzir. Depois disso eu vou começar só a tirar. Entendeu? Porque senão fica muito pesado, né? Mas é isso aí, galera.
Valeu. Qualquer dúvida pode deixar nos comentários aí, que eu faço um vídeo depois, eu respondo nos comentários, tá? Mas não se esqueça, tem o nosso canal do Telegram, tá bom? Lá tem outras informações, outros assuntos. Eu me comunico basicamente diariamente com todo mundo, né? É bacana por isso, certo? Tenho aí o link do Instituto Licentia do Márcio, certo? Adquirindo qualquer curso lá, usando meu cupom de desconto, GD20, né? Você tem 20% de desconto. E esse valor é revertido para mim aí, tá certo? Quem puder ajudar nesse sentido, tá? Não houve muitas vendas, mas as que houve aí, né, já me deu uma força. Então, se vocês quiserem, também tem o meu Pix aí, quem quiser me dar uma força, tá bom? Tudo no, na descrição e no comentário. E é isso aí, qualquer dúvida aí, pode ficar à vontade para perguntar. Tá bom? Então é isso aí, galera. Valeu.